Vem aí a Feira Beleza e Saúde MS. A maior feira de beleza, estética, cosméticos, saúde e qualidade de vida do estado. 17, 18, 19 e 20 de maio de 2013, no Centro de Exposições Albano Franco. Em 2013, Mato Grosso do Sul receberá o maior evento voltado para o segmento de beleza, estética e saúde. Serão mais de 5 mil metros quadrados de feira reunindo lojistas, indústrias, marcas e profissionais do segmento em um grande evento, que irá oferecer ao público, tanto profissionais quanto consumidores, os melhores produtos, tecnologias e serviços, gerando divulgação, negócios e resultados aos participantes. O Brasil é o segundo maior mercado de consumo de beleza e estética do mundo, com um movimento anual de 137 bilhões no país. Beleza e sensualidade são fatores culturais do povo brasileiro. E o clima tropical estimula preocupação com a estética e a boa forma. Um estilo de vida saudável é cada vez mais tendência no comportamento das pessoas. Nesta primeira edição, as perspectivas para a Feira Beleza e Saúde MS são totalmente positivas. A expectativa é que o evento receba mais de 15 mil visitantes entre consumidores e profissionais do segmento, assim como lojistas de outras cidades. A Feira Beleza e Saúde MS tem como seu maior objetivo incentivar a valorização das empresas locais, mostrando aos clientes que não precisam ir a grandes centros para encontrar o que há de mais atual em beleza, estética, cosméticos, saúde e qualidade de vida. Os expositores e visitantes poderão contar ainda com o 12º Congresso de Beleza e Saúde oferecido pela PECSUL, além de seminários técnicos, workshops, espaço da beleza e roda de negócios. Tudo voltado à saúde e beleza. Pela abrangência da feira, diversos segmentos podem participar: cosméticos, produtos de beleza, maquiagem e cabelos, tecnologia e tratamento para a saúde, spas e academias, nutrição e alimentação, perfumaria, distribuidores, farmácias, indústrias, convênios médicos, clínicas, hospitais e laboratórios, saúde e estética bucal, profissionais da estética e cosmetologia, profissionais de saúde, salões de beleza, entidades de classe. Feira Beleza e Saúde MS, a maior feira de beleza, estética, cosméticos, saúde e qualidade de vida do estado. 17, 18, 19 e 20 de maio de 2013, no Centro de Exposições Albano Franco. Reserve já o seu estande.